Um dos primeiros alvos da Operação Sangria foi a casa do governador Wilson Lima, que fica neste condomínio de luxo na zona centro-sul de Manaus. A Polícia Federal cumpriu mandados de busca e apreensão no local. O governador não estava em casa. Ele cumpria agenda em Brasília. A Secretaria de Estado de Saúde do Amazonas também foi alvo da Polícia Federal. Alguns documentos foram apreendidos nesta manhã. Além da Suzan, a sede do governo e o supermercado Big Amigão foram vistoriados pela polícia. Pelo menos 20 mandados de busca e apreensão foram cumpridos e oito pessoas foram presas. Segundo a Polícia Federal, no inquérito constam provas e indícios que revelam o desvio de recursos públicos federais que eram destinados ao sistema público de saúde do Amazonas por conta da pandemia do novo coronavírus. Esse desvio teria ocorrido por meio de fraude na contratação de empresa para o fornecimento de respiradores. Segundo a investigação, a manobra do esquema foi feita desta forma. O empresário Cristiano Cordeiro, dono da rede de supermercados Big Amigão, emprestou mais de dois milhões de reais para Fábio José Antunes Passos, proprietário da empresa de vinhos FJAP Companhia. Foi com esse dinheiro que ele comprou os ventiladores mecânicos hospitalares da empresa Sonoar, que fica aqui em Manaus. E depois, a empresa de vinhos revendeu os respiradores para a Secretaria de Estado de Saúde do Amazonas. Um laudo da Polícia Federal comprovou que houve superfaturamento dos preços. Cada ventilador mecânico custou R$ 60.800, um aumento de mais de 133% do preço de mercado. O montante da compra variou entre R$ milhão e 700 mil reais a mais de 2 milhões. A investigação também identificou que o dinheiro público federal transferido à empresa contratada foi, em seguida, transferido para uma conta bancária no exterior para outra empresa, o que caracteriza para a polícia indícios de possível prática de crimes de lavagem de dinheiro. Os envolvidos podem responder por fraude à licitação, peculato, organização criminosa e lavagem de dinheiro.